smoother. P1 cleaner than your church shoes. Belly point two just to hurt you. All red lamp just to tease you. None of these toys on lease to. Made your whole year in a week to. Hear me now. Então hoje eu trouxe pra vocês um tutorial de Natal, gente, de final do ano. Você pode usar tanto no Natal quanto no Réveillon. É só trocar a cor de batom se você preferir, tá? E o tutorial tá super simples, gente, e bem glamuroso, ó. Dá pra você usar em diversas ocasiões, tá? E é isso, gente. Eu espero que vocês gostem. Se você quiser conferir, é só continuar assistindo o vídeo e vamos lá começar. Então vamos começar, gente. Primeiro eu peguei essa sombrinha marrom bem clarinha pra fazer o côncavo, sabe? Pra ajudar no esfumado, é aquela história de sempre. Esfuma bem, tá bom? Até você sentir que não tem marcação nenhuma pra deixar ali bem leve, bem suavezinho. E aí eu peguei um iluminador e iluminei abaixo da sobrancelha de uma vez pra deixar tudo bem clarinho, tá? Ilumina com uma sombra opaca, que fica mais bonito, já que a gente vai usar glitter, tá bom? Então, um iluminador mais opaco fica bem bacana, tá? Eu apliquei com a esponjinha pra ficar mais concentrado. E depois disso, eu só voltei com o pincel de esfumar, só pra limpar mesmo, se o iluminador invadiu ali. Então, é só pra dar uma limpadinha mesmo. E aí, com o pincel já fofinho, eu peguei essa sombra marrom, bem escura, tá? Quase um preto, é tipo um marrom expresso. E aí eu esfumei ali no cantinho externo, levando pra dentro do olho, pra deixar um esfumado escuro mais bonito, um esfumadão marrom, tá? Vai esfumando também tudinho pra não deixar nenhuma marcação, viu, gente? Pra dar um toque, eu peguei também esse vinho da mesma paletinha e apliquei ali na borda do esfumado, sabe? Só pra dar um ar mais quente, um toque meio roxinho, que eu acho lindo. E aí, peguei um pincelzinho assim, pra pegar um pouquinho de fixador, corretivo base, o que você preferir, e cortei ali o côncavo, tá? Apliquei pra dar uma limpada mesmo, pra gente aplicar a sombra clarinha e ela pegar bem. Então, eu fui limpando ali com essa base de sombra, até eu sentir que tava bem retinho e bem limpinho, só até a metade, tá, gente? Não precisa ir até o cantão, como se fosse um cut crease, não. É só metade mesmo pra dar uma limpada. E aí eu voltei com o iluminador e dessa vez eu usei ele como sombra. Eu queria uma sombra clarinha e com pouco brilho, que ele tem bem pouquinho. Os brilhinhos dele são quase imperceptíveis, então funcionou super bem. Eu apliquei com um pincel de esponjinha pra dar mais pigmentação, tá bom? E você aplica em toda essa área que a gente aplicou a base de sombra. E aí, peguei um pincel chanfrado e meu delineador em gel e vou fazer um delineado bem grandão, tá bom, gente? Eu não filmei porque é meio difícil fazer no lugar que eu tava. E aí, tá pronto, ó, fiz ele bem puxadão, tá vendo? Pra ficar bem chique o glitter depois. E aí, peguei esse pincel fininho e apliquei, gente, cola de cílio postiço pra fixar bem, durar a noite toda, ali em cima do delineado pra colar o glitter. Vai fazendo bem rente ao delineado, tá bom? Pra não ficar muito grosseiro depois. Então, aplica em todo o delineado, acima de todo o delineado certinho, a cola de cílios, tá? Não pode demorar muito assim também, porque senão ela seca demais, tá? Então, aplica toda a cola e depois já vem colando todo o glitter. E agora eu peguei o glitter, eu usei dourado, mas você pode usar a cor que você quiser, tá bom? E com o mesmo pincel fininho, eu fui pegando e colando o glitter ali em cima da colinha, tá? Vai fazendo com bastante calma e tenta não deixar nenhum lugarzinho sem preencher, sabe? Vai preenchendo todos os espaços mesmo, tá? E ali aplicando bem acima mesmo. Não deixa muito grosseiro também não, tá?
aí agora eu vou fazer a linha d'água, apliquei lápis preto mesmo embaixo do olho ali, dentro e fora da linha d'água, borrando um pouquinho, tá? Pra ficar assim mais um olhão esfumadão, mas isso aí é da sua escolha, você que prefere. E aí peguei um cotonete e fui esfumando um pouco pra não deixar esse lápis muito grudadinho ali. E pra selar isso tudo eu peguei uma sombra preta mesmo e dei batidinhas ali e fui esfumando de leve pra deixar esse olhão esfumado do jeito que eu gosto. E esse foi o resultado final, gente. Depois disso eu apliquei cílio postiço, rímel e apliquei o batom, fiz a pele direitinho. O batom que eu usei foi o 330 da Boticário, viu? Conversar um batom nude, ó. Pra você ver que você pode usar o batom da cor que você quiser, que vai ficar lindo, olha. Eu tô mais na vibe do nude, então assim, com certeza foi o meu favorito. Eu acho que essa maquiagem vai ser a minha maquiagem do Réveillon, gente, ó. Vamos ver. No Se Arrume Comigo vocês vão conferir tudo certinho, mas eu acho que sim, hein? E esse foi o tutorial, meninas. Tá bem simples, né? E olha, eu amei, gente. Esse delineado tá bafo, gente, olha. Eu tô apaixonada. E é isso, gente. Se você gostou, não deixe de clicar em gostei aqui embaixo pra mim, tá bom? E se inscrever também no canal aqui, que eu fico muito feliz, tá? E Feliz Natal pra você e toda a sua família. Que Deus abençoe todos vocês, tá bom? E é isso. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!